Olá pessoas, tudo bom? Hoje eu já vou começar pedindo desculpas, tá? Porque eu estava gravando e eu já recomecei o jogo duas vezes por causa de um erro que eu cometi, certo? Eu vou explicar pra vocês. Por que que a gente tá aqui em Marbule, tá? Certo? Deixa eu mostrar aqui, certo? Se apertar... Cadê? Sai aqui. Triângulo. No Chrono Cross, quando você vem aqui salvar, certo? Você vai ver ali, ó, tô só com 7 horas de jogo. Marbule, a Vila dos Demi-Humanos, certo? É essa quest que a gente tem que estar. É antes de ir no SSN pela primeira vez, com o Lynx, né? Que é aqui onde o Fargo... Onde que o Fargo tem o show, né? Você tem que falar com esse cara, certo? Aí você tem que falar com ele tudo aqui, certo? Tem que falar tudo? Tem que falar tudo, porque senão libera lá, não sei porquê. Não faz nem sentido, mas ok. E aí, você coloca aqui o que é de Neil, certo? Ele vai falar que tem uma mulher que fica chorando à noite, um negócio assim. Você vem aqui. Essa parte a gente já fez. Ó, check it out. Sobe aqui. Ela vai sair andando. Estou acelerando porque tudo isso aqui a gente já fez, né? Lembrando que apesar de eu não traduzir as coisas, eu vou explicando, né? Não traduzo tudo, mas explico. Fala com ela. Beleza. Isso aqui tudo a gente já fez. Certo? Então eu tô fazendo o mais rápido possível aqui pra não atrapalhar. Certo? Vamos aqui. E vamos aqui no SS Zelbis. Sobe aqui. Sobe aqui. Beleza. Vem aqui. Entra aqui. Aqui. Certo? Vem andando. Entra aqui nessa primeira porta já. Bem, aqui vai estar a Mickey, né? Aí você fala com ela. E ela vai embora. Beleza. Vem aqui, entra aqui. O bosta. Vai estar ela aqui, ó, falando com ele. Isso aqui também a gente já falou, que ela é irmã da esposa do Fargo e tal, não sei o quê. Vai. Beleza. Você fala com o Fargo, ele não vai falar nada demais. Beleza. Vem aqui. Desce. Lembrando que isso tudo aqui tá acelerado, tá? Pra vocês poderem ver aqui. É o caminho que eu tô fazendo, certo? Aí só vocês dando umas paradas aí no vídeo. Beleza. Vem aqui, ó. Entra nessa última porta. Aí vai estar o Sage, né? Cara. Aí ele vai passar pra lá, que a gente queria falar com ele. Aí tem que falar com o capitão pra ir pro Gunslan. Sobe aqui de volta, vem aqui, fala com o Vargo. Certo? Com o Vargo não, com o Fargo. Vambora. Entra aqui embaixo, certo? Aqui não tem como acelerar, então é lento naturalmente. E, da última vez que eu cheguei nessa parte aqui, eu fiquei bugado e o negócio não ia nunca. Então pode ser que aconteça com você. Não se preocupe, uma hora vai, tá? É ruim que não pode nem acelerar e nem diminuir a velocidade aqui, o que é horrível.
Aí, vai de primeira. Aí, obrigado. Beleza. Viu? Fez isso. Você não consegue ganhar do Fargo, certo? Você vem aqui. Entra aqui. Vai ter essa ceninha do cara descendo. Parará, o gato subindo aí. Beleza. Volta aqui. Vem vindo pra cá. Entra aqui, ó. Só vem aqui na frente. Vai vir um snap. Lembrando que eu tô cortando tudo aqui, a gente já viu em outro episódio aí. Tudo, expliquei a história e tudo mais. Ele é um mago de verdade, o que é mais engraçado. Beleza, ele pode transformar a gente em gato. Se você já viu a outra cena ali, é só sair e entrar de novo. E automaticamente ele já vai ser o próximo aqui, tá? Beleza, ele fez o gato, a gente sai com o gato, certo? Não vamos pra lá, vamos subir aqui. Que é pra lá que a gente tem que ir, né? Primeiro, vamos entrar aqui, ó, nessa portinha aqui. Certo? Pega o item aqui, que é o Fry Pan H47, e fala com esse gato. Ah, só uma nova face de felino. Você está brincando de gato também? Beleza, tome isso. Você vai pegar um frame. Tá? É algo que a gente esqueceu de fazer. Certo? Agora vamos indo pra cá. Cara, o Chrono Cross tem muito disso, de você ir pros rolês e tudo mais. Beleza, sobe aqui. Vai ver o gato vai te mostrar o que você tem que fazer. Então vamos pra lá. Beleza. Sobe aqui, entra aqui. Certo. Vai ter esse diálogo entre o Nick e a Irene, certo? Beleza. Como gato, a gente já fez o que precisava fazer. Vambora. Vamos agora é só continuar em frente e vambora. Aqui dá pra pegar três personagens, né? Inclusive eu vou, antes de cortar pra próxima parte, mostrar como é que tá a minha Snap. Minha Sprig, aliás. Que a minha Sprig agora tá turbo, vocês vão ver. Peguei um monte de bicho diferente que eu não tinha pego ainda nas outras vezes que eu tava jogando. Aí ele tá roubando, né? O Fargo tá roubando. Beleza. Pega. Isso. Vambora. Autosave. Dá pra ir jogando só no autosave, tá, gente? Então, se quiser, não precisa coisa. Opa. Não é pra subir. Bem-vindo aqui. Entra aqui, ó. Entra aqui. Aqui, aqui. Entra aqui, ó. Aí é só passar pra cá no buraquinho. Vamos lá, fala com o Sprig aqui. Ele faz todo um show. Pá. Beleza. Volta aqui. Sobe aqui. Entra. Entra. Às vezes tem que cortar a velocidade aqui, senão não vai. Aí o Nick vai vir, vai falar com ele. Certo? Beleza. Vamos fazer isso. Beleza.
Pronto. Agora a gente pode descer lá no Grand Slam. Deixa eu só confirmar, tá? Mas se eu não me engano, a gente tem que vir aqui primeiro. Certo. Vem aqui. Sobe aqui. Ai, ai, desce. Tem que vir aqui. Acho que é agora que vai... Tem que ter essa cutscene aqui primeiro. Entra aqui, ó. Aí o cara vai sair e você só volta pelo lugar que você veio. Véi maldito. Aí, pronto, foi. Vai pegar uma luta aqui com o véi. Ele é elemento branco, tá? Então você pode simplesmente usar Free Fall. Já vai praticamente capotar o véi. Aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês rapidão aqui. Já posso virar várias coisas, mas vou virar o Tarnator. Vai mais rápido essa luta. Beleza. Com o drag eu vou só bater pra carregar a cura depois. Pronto. Tome, tome. Não tem problema, o drag a gente não vai usar pra nada. Essa luz. Dá charge aí. Dá pra morrer aí, velho. Turn red, ele já é red. Não precisa curar, tá? Não precisa curar. Aí, pronto. Pegamos o Mirth Realm. Beleza. Vai aparecer o Nick, né? Beleza. Agora, já deu o trig na onde precisava. Vamos indo, vem. Sobe aqui. Certo? Desce aqui pra ver o Sprig. Beleza. Vou pegar aqui o Snap. Aqui.
apertando X aqui só pra ir logo. E a gente adicionou ele no grupo aí. Só dá ok. Não vou adicionar porque não precisa. Certo? Sai aqui. Beleza, agora ele já faz parte do grupo. Vamos subir aqui. Certo? Vem aqui. Fala com o Fargo, se eu não me engano. Beleza. Só sair agora. E agora, em vez de ir embora daqui, a gente vai subir aqui e vai entrar aqui. Roll Pitch. Que é o que eu não fiz, tá? No outro episódio lá. Você vem e entra aqui embaixo. Ô, droga. Vai rolar esse diálogo aqui. Isso já tá claro. Aí, a Irene vai entrar pro grupo, que foi o que eu esqueci de fazer da outra vez, tá? Ela é do elemento azul, não é um personagem ruim, e ele tem uma mira até que boa, se você comparar ao meu time, assim, no geral, ela tem uma boa mira, certo? Mas o grande ponto dela são as locais de elemento, as ults dela são muito boas, tá? Não precisa adicionar ela no grupo, certo? Pode sair aqui. Em cima também não vai ter mais nada. Ó, não vai ter nada aqui, tem só o espelhinho, beleza? Então, a partir daqui, o que a gente vai fazer? Vai seguir em frente até a gente pegar o Fargo, porque sem o Fargo não dá pra mexer de lugar. Porque o Fargo daqui é um bunda mole e ele não vai querer ir. Então todo o resto vocês vão fazer igual o que a gente já tinha feito antes. Nossa, eu passei dessa parte, o que eu faço? Olha, se você não tiver no New Game Mais, que aí é só ir lá fazer um final e recomeçar o jogo, você vai ter que dar New Game. Tá? Infelizmente você vai ter que dar nenhum game. Foi por isso que eu já pedi desculpa. Ó, você viu que o cachorro do Fargo ficou aqui? Viu? Então beleza. Eu vou fazer um corte agora, a gente volta já quando eu estiver voltando lá pro Goblic, né? Que é onde eu parei da outra vez. Então beleza. Pronto, pessoal, tô aqui. Já é a terceira vez que eu tô chegando nesse lugar. Ah, vamos lá. Dessa vez espero que seja a última. Beleza, aqui vamos pegar uma luta. Tem que lembrar que a partir daqui eu tenho que ir falando pra vocês, porque eu tava tão no automático que vocês não estão ligando. Vou começar batendo aqui com o Lynx. Se o bicho deixar, né? A Sprig, tá? Vai batendo no meio. Porque é ele que interessa, o outro eu já peguei. Pego antes, pra não ter risco. Porque, se eu não me engano, só pode pegar um por luta. Tá? Então, por isso que eu meio que dou uma segurada. Beleza, vou só defender. Nesse tipo de situação, tá? Você só bloqueia com os três, ele vai recuperar toda a estamina. E pronto. Beleza. Aí ele fala, ei, você aí. Você é forte, mas Goblin é mais.
Golbeck é mais forte. Beleza, o Golbeck não dá pra pegar, tá? Como personagem da Sprig, tá? Então a primeira coisa que a gente vai fazer é transformar a Sprig em alguma coisa útil. E aqui vem o hack da Sprig, tá? Enquanto ela estiver transformada, então não tem problema ela morrer. Nós vamos pegar aqui algum bicho bom. Para essa luta eu vou pegar o Taurinator, porque ele dá mais dano massivo e o Goblin que não tem muita defesa massiva. Então a gente vai precisar. Deixa um personagem com revive pronto para usar, né? No meu caso é sempre o Lynx que eu tento deixar. Porque ele tem um revive no nível 1. Esse é um time meio estranho, né? Mas ok. Da charge. Vou curar o grupo agora. Cordial. Haircutter. A maioria das habilidades dele não dá muito dano, tá? Então não precisa se preocupar. Exceto quando ele usa Vigora. Aí ele vai sair dando um monte de golpes seguido. E isso vai matar um personagem normalmente. Se for um personagem de cor preta, dificilmente vai. A não ser que a vida esteja muito baixa. Beleza, com o Draga agora a gente vai carregar para poder curar no final da batalha. Uau. Da Holy Light 2. E tiramos o que ele curou. Vamos aqui com o Charge. Deve ser suficiente pra matar. Não, ainda não, caramba. Ele já tá no relinho. Aí, ó, é Vigora. Tá? Normalmente quando ele usa isso, o próximo ataque dele vai levar alguém. Então ou você mata ele antes dele começar a atacar, ou ele vai sair spamando o golpe. Aí, ó. Como eu disse, se ele pegar num personagem de cor preta, dificilmente leva. Ô meu chapa, vamos morrer aí? Cara, o maluco não morre. Aí, morreu, meu Deus. Beleza, Defender. Aqui, tá? Vai rolar uma cutscenezinha. Uma ceninha. Onde o cara manda essa porra andar aí. E aí o bicho vai full pistola. O grande segredo desse bicho aqui, tá? Ele é extremamente fraco contra vento, né? Contra elemento verde. Que ele é elétrico e tal. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai começar a luta. Bater com o Lynx. Deixa. Pode pegar um free fall normal. Aqui, deixa um pouquinho pra poder curar o personagem que toma dano. Aí esse Sprig vai bater nele. E. Opa, não carregou. Deixa eu só bater normal então, por enquanto. Bem, carregou aqui a Sprig, vamos lá. E um tornado aqui já deve levar o bicho. Nossa, não levou.
Gente, da outra vez eu levei esse bicho em duas pauladas, cara. Eu não sei porque tá demorando tanto agora. Tá difícil. Dag tá com a vida, tá com um elemento suficiente pra curar todo mundo, então é só bater, tá? Aí, pronto. Só precisa fazer isso na primeira vez, tá? Na segunda pode descer o cacete, mano. Beleza. Aqui, tá? É, se você deixar acelerado, existe a possibilidade de você pegar lutas extras contra esse bicho. Por quê? Porque quando você tá acelerado, as portas costumam não responder bem. Certo? Segura para a esquerda aqui. Diminui quando chegar na porta. Abre. Vambora. Gente, vou pegar uma segunda luta com ele. E aqui, sim, nós vamos ir com tudo que a gente tiver pra cima dele. O drag ele é melhor pra dano em área, tá? Então deixa ele pra ficar no healing. Porque não faz muita diferença o dano dele aqui. O que mais vão fazer diferença é o Lynx e a Sprig mesmo. Ou o outro personagem que você tiver. Né? De preferência um personagem verde, tá? Você pega o Karsh ou o Zoe, eu recomendo o Karsh, porque você pode vir aqui e bater nele. Era pra ter feito isso da primeira vez, tá, gente? Eu não sei porque que não fez. Aqui, tá? Se você enrolar demais, o bicho levanta. Então, sem enrolação, sobe aqui. Aqui vai ter uma cutscenezinha. Aí o Globo que vem e salva a gente. Aí você lembra do cara que nós ajudamos lá no começo do jogo? Aí, ó, vai ajudar nós agora. Pegue eles. Globo que desvia de tudo, ó. Essa cena não tem aceleração de frame, tá? Mas foi grandioso. E aí? Por que você não salvou? Eu tenho meus próprios propósitos. E aí ele entra pro grupo. Tá? Por enquanto ele não é útil, tá? Por enquanto não é útil, mas pra frente vai ser. Beleza, aqui nós vamos já pra onde precisa ir. Que é pro concerto, certo? E como a gente vai pro concerto? Primeiro, tá? Vem aqui. Não faz mais nada, tá? Não faz mais nada. Vem aqui. Entra em Hammer Shores. Entra aqui. Burning Out. Eremite Hydrus. Certo? Tem a resfriada aqui. Só descer aqui. Nesse exato momento, tá? A Harley vai sair do grupo, certo? Então se você tiver algum equipamento pra tirar dela, né? Ó, você não pode nem abrir menu aqui, tá? Então fique ciente. Fala com a Riddell. Riddell vai entrar pro grupo. E você descansa. O Lynx vai lá ver o que é a Kid. Vou até diminuir a velocidade aqui. Oi, Lynx.
Hoje vai ser o dia que eu vou terminar com você. Ela tá bem séria. Cuidado. Aí aparece o Dark Lynx, né? Dark Surge. Vamos ligar pro Luca. E o que a gente vai fazer agora? Aí o Fargo aparece, né? Segura firme. Beleza. Aqui vai rolar um remember, né? Dele lembrando dela. Eu queria muito que ele tivesse feito um remake, não um remaster. Só pra gente ouvir a voz, né, de dublagem da Kid. Fiquei curioso de saber se existe alguma fanmade de dublagem desse jogo. A galera dublou aí e tal. Tem muita gente que faz um trabalho muito bom. Parece a Harley. Certo. Aqui, tá? Você tem que vir aqui e descer aqui, ó. Ó, agora você pode abrir o menu, tá? Se você tiver algum elemento equipado na Harley, certo? Está na hora de tirá-lo, certo? E se você tiver algum equipamento equipado na Harley que você queira, tá? Retire também. Eu recomendo, certo? Você deixar aqui o Murphy meio, quando você pegar ela na próxima vez, ela já vai estar com ele, tá? Tá na mesma. Eu vou colocar aqui um Iron que tá sobrando e vou pegar esse Murphy meio pra mim. E vambora. Aí vai rolar uma conversa entre os dois. Aí ele fala que ele pergunta se você vai pro Mar do Éden. Você fala que sim. Beleza. Agora a Marcia vai entrar pro grupo. E o Zoa também vai entrar pro grupo. Então a gente pegou aqui mais 4 personagens, né? E agora a gente já tá com um monte aqui, ó. Ó, os personagens que tinham faltado, tá? Era ela que tinha faltado, tá? Era o único personagem que eu tinha esquecido de pegar. E a Janice já tá aqui, que eu já peguei nessa rota aqui de novo. Beleza, aqui vai rolar um diálogozinho com a Harley, que ela falando que vai sair do grupo e tudo mais. Chamada de Caminho das Pérolas. Eu vou ensinar como é que faz pra ter ela no grupo mesmo depois que ela sai, tá? Porque pra fazer o troféu de 100%. Se você tiver o Star aqui no grupo, tem esse diálogo entre os dois, porque os dois são entidades de mundos diferentes. Vai explicar isso na história na sua frente. Eu espero. Beleza. Aqui, tá? Se você apertar aqui pra salvar e for aqui no autosave. Ô, piranha. Não dá pra salvar no autosave, vocês estão vendo ali, né? Então você tem que pôr aqui loading. Né? O Mar do Éden, o buraco entre os tempos. Vem aqui. Certo. Vem pra cá. Não faz mais nada. Vem embora. Ô, miserável. Teleporte. Pega aqui. Cadê? Fargo. E ela. Põe no grupo. Bora.
Ó, você viu ali que tá com o barquinho verde do lado, né? Então isso quer dizer que tá certo, que a gente tá fazendo a rota certa. Então entra aqui. Vambora. Por que que a gente precisa do Fargo aqui, tá? Porque o Fargo do outro mundo, ele é um Fargo corajoso. Esse daqui é um acomodado, entendeu? Então esse daqui consegue fazer as coisas. Vamos aqui. E sim, eu tive que jogar o game inteiro porque faltou um diálogo. Ei, você é eu? Você... Aí o Fargo vai vir aqui, ó. E vai usar a voz dele. É isso que a gente vai ver. Não é à toa que é uma das melhores trilhas sonoras dos jogos de todos os tempos, cara. É música pica atrás de música pica, é... Nossa, arrepia, mano. Tá na hora de voltar pra casa, Barco. E aí o Fargo fala que se sentia assim também, sentia que queria voltar pra casa e tudo mais. Aqui vai começar uma grande cutscene e eu já vou encerrando por aqui. Fiquem aí com o som mais lindo desse jogo, que é a música mais bonita, tá?
Beleza, vamos lá. Fargo pegou invencível. Beleza, antes de subir aqui, ó. Ah, não vai dar. Vou ter que ir manualmente mesmo. A gente vai sair aqui, tá? Você tem que matar todos os monstros. Aqui, tá? É, vou dar uma dica já pra galera aí. Que é o seguinte. Vem aqui no drag. Cadê o drag, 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 drag? Tira tudo. Coloca ataque aqui. Vem aqui. Inferno, você vai ter vários aqui, provavelmente, porque é o que você acaba pegando nos rolês da vida, tá? Não precisa se preocupar com cura, porque quem vai curar é o Lynx. Então a gente vai sair, bater com o Lynx, carregar e deixar o resto da galera fazer o... Acabou. Aí. Pronto, gente. Agora foi. Nossa, que demora. Ó, os avisos aqui para essas lutas. São 9 lutas no total. Se você tiver com personagens que não sejam de água, a chance de você tomar no rabo é grande, tá? Porque os bichos vão te descer a paulada, certo? E aqui, mantenha o Fargo na equipe por enquanto. Vamos entrar aqui no SS Elbis. Agora já dá pra subir aqui de volta. Certo. Vamos vir aqui. Vem aqui, entra aqui nessa primeira porta. E a Nick vai estar aqui, ó. Se você não falou com ela antes e fez todo o rolê, deixa ela se unir ao grupo. Beleza, Nick. Tá. E aí, nós pegamos o último personagem desse vídeo aqui, pelo amor de Deus, né? O atributo dela tá baixo, tá? Porque ela tem baixa vida. E ela é um dos poucos personagens do elemento branco que não tem magia de cura. Ela tem magia de suporte, mas não é de cura. Beleza. A partir de agora, vai ter 1000 coisas pra gente fazer, tá?